Fala galera, pedalzinho hoje com o cunhado aqui, ó. É, aplicando no pedal. Vamos dar um rolezão aqui, vai ser massa, hein? Chegou nosso brother, ó. O Yuri vai comandar o pedal aí. Bom demais? Bom demais. Legal a estrutura da Hertz, ó. É, isso aí depois de chegar, então dá fezinho de tomar ali, tá à vontade, viu? Biscoito, bolacha, suco, tudo bom, viu? Que massa, hein, velho? É, Hertz é quadra da Hertz. Vem, chega aí junto. Agora o cunhado tá na vantagem total. Impulso e trail. Maciando as subidas dele. Mas é massa, né? Um cara que, como diz o Igor, que trabalha com ele, tem que nascer para acreditar que ele tá no pedal. Provavelmente tá, porque tá começando com uma e-bike. Legal demais. Bikes elétricas incluem pessoas no pedal, galera. Lugar legal, ó. Isso aí, xará. Só vê quem pedala, mano. Você não viu nada, nem começou. Ó. Isso aqui, né? Bike é bom demais, velho. E aqui? Cunhada pra trás do Lourosa. É. Cunhada tá ali apanhando, ó lá. O Yuri falou com ele pra ir na estrada. Aí falou, não, eu tô precisando treinar. Ele não tá conseguindo andar nessa linha, cara. Olha que doideira, né? Como é que é o cara que tá começando? Que para muitos é simples, para outros é complexo, galera. Tem que ir de leve, de boa e compreender, né? Cada um tá no seu tempo, tá tudo certo. E olha que mundo de ciclistas é, ó. Que top. Pode vir. Nada. Ah, vai aprendendo, velho. É tempo mesmo. Uma galerinha aqui, uma galerinha indo pra lá. Segredo do mountain bike. Aê, cunhadão. Estamos te aplicando o rolê, meu filho. Daqui a pouco eu tenho que sair, né? Daqui a pouco você não larga essa. Bom dia. Você não larga essa droga, mãe. Criança, né? Criança querendo brincar. Opa, vamos. Se liga nisso aí, não anda na contramão não, pelo amor de Deus. Só no segredo. É isso aí, valeu demais. Como que chama? Júlio Laval. Pô, bom demais. Tá lá no seu, seguindo seu direito lá. Bom demais, velho. Aqui. Valeu. Ali a força que você dá pra nós aí. Valeu, mano. Tamo junto. Valeu, galera. Valeu. Ó.
uma hora de pedal, hora de mandar para dentro energiazinha. Olha aí, galera, tinha falado de comer, hidratar, e aí tem esse ponto de hidratação e de alimentação. Eu não contava que ia deixar cair a pera dele. Que legal. Isso aqui é rango? Alguma coisa é, assim? Banana. Banana, paçoca, banana, pé de moleque. Sempre fica alguma coisa aí. Que doideira, mano. E aí você compra? Como é que é? Não, aí você pega aí e é isso. Então, você pega grátis e é isso. Essa é a comunidade da bike. Mas é um ponto... É o mundo. Quase turístico. E eu posso estar enganado, mas a parada chama Tour de France. Por conta dessas subidas cabulosas aqui, que são até asfaltadas. É brabo. Pá, já. Aqui a subida do Plim Plim. O negócio é duro, viu? Dica bônus aqui pra subida com sol rachando, né? Dá uma esfriada no radiador, jogando uma aguinha na cabeça, nas costas. Bom dia. Bom dia. Vencendo os desafios, né? É isso aí, beleza? Seguir as mãos de baixo. Opa! Joia! Joia! Quer conhecer a região? É. Show! Parabéns pelo rolê com o filhão, ó. É isso aí, bem incentivando desde cedo. Isso aí. Futuro Avancini. Quem sabe? Só vai saber fazendo, né? É isso aí. Bom rolê aí. E olha aí. Que incentivo pro iniciante. Tirando onda na sombrinha aí, né? Chegando primeiro. Os privilégios, né? Xará, mas legal demais, né? Essa voada aí. Ah, mas isso aí com o tempo também, né? Você vai pegando. É. Mas é legal demais, velho. Olha só. Quando você pegar uma bike comum pra vir, né? Nunca. Ele tá lá em casa até agora. Ele tem que voltar lá no primeiro morro. É, ué. É. Não, legal demais, velho. Foi eu que nunca pedalei assim, né? Pode. Caralho, mano. Logo, logo nós estamos acelerando a alta aí muito, filho. Treinar em casa, eu te falei o exercício lá com a madeirinha. Aqui em Juiz de Fora é tradicional. Galera, as trilhas estão do lado da 040. A galera para os carros e a cidade do outro lado. É tradicional passar aqui em Juiz de Fora e ver, passar na BR e ver a galera de bike aqui nessa passarela. Direto. Tem galerão de bike tirando foto, fazendo aquela resenha em cima aí. Exercício de equilíbrio, xará. Mete a selfie maluca aí, ó. Bom dia. Meio que é esquisito olhar pra lá pra filmar. Oi? Pro outro lado. Pá, bom dia, bom dia. Neném. Bom dia.
drift. New. Ah, o caminho de boi, ó. Vamos cabritar. Agora foi. Agora pegou o flow. Passou marcha, caralho, mano. Legal, chegada do pedal aqui. Estacionar as magrelas aqui e curtir aqui, ó. Massa. Espaço da Ert. Galera, encontrei aqui, ó, Ed Bike, tá arrancando lá do Rio de Janeiro, vai até BH de bike. Isso, já rodei muito, rodando aí 3 dias. 3 dias rodando de bike, ó, que doido. A intenção era fazer 6 dias, até tentando voltar, mas não dá, porque Minas Gerais, muita serra, muita subida, Rio de Janeiro, muita serra, muita subida, então aí na resistência. Mas isso é importante pra galera pedalar, porque é o pedalzão do Ed, onde a bike pode levar, ela pode levar onde você quiser. Tá aqui com você, um dos grandes motivadores do canal. Muito bom mesmo. Esse é um dos motivos de eu estar aqui também. Valeu, cara. Valeu. Bom pedal aí, tamo junto. Obrigado, aí. Obrigado, satisfação. Tamo junto. É de bike. Massa. Trailer, sonzeira, cafezinho fresco, água gelada. Demais aqui, parabéns a Ert por incentivar e dar essa estrutura aqui pra galera, ó. Pô, ter esse tipo de espaço aqui é fundamental pra galera chegar, encontrar, bater mais papo, marcar mais pedal e a cultura ciclística só propagar. Show de bola. Beleza? Massa. Você viu os completa. E a Ert investe pesado aí, ó. Galerinha de Juiz de Fora, equipe grande. Tem pelotão que roda aqui também na Via São Pedro. Isso aí, ó, a esporte crescendo e a gente pedalando mais. Pô, foi isso então, pessoal. Rolezinho aqui com meu cunhadão, iniciante no pedal, estreando aí comigo no rolê. E, pô, queria passar 2 dicas finais aqui pra galera que tá começando, principalmente. A primeira delas é andar de capacete sempre. Vi algumas raríssimas pessoas sem capacete. E uma outra dica bem legal pra vocês também é de levantar o bumbum do cilim quando passar algum obstáculo. Eu vi vários ciclistas e no começo eu comecei a observar isso, na hora a gente passou por vários grupos, né? E a maioria deles passavam os obstáculos sentado no cilim. Tem que tirar o peso, porque o que acontece é que quando você passa no obstáculo sentado no banco, a terra, né? O obstáculo vai empurrar a sua bicicleta para cima e você tende a virar. Dependendo da velocidade, pode acontecer traumas e lesões bem sérias. E isso já aconteceu com a gente perto da minha cidade. Então fica aí o aviso. E é isso. Valeu demais. Adorei pedalar aqui de fora mais uma vez. Bora voltar para casa e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Deixa um comentário aqui, compartilha e se inscreve no canal também. Clica no sininho, faz o Paranauê todo. Valeu, tchau, tchau.